Olá pessoal, bem-vindos à ideia das barras rebordadas, certo? Eu decidi fazer mais duas. Esta barra, fiz a primeira, foi a sexta com hortênsias, né? Agora eu vou fazer esta aqui de lírio com pássaro, com os pássaros, tá bom? Para vocês terem mais uma noção do que vocês podem utilizar, tá? Como fazer, como preparar, ok? E depois eu vou fazer uma outra ainda. Então, quer dizer que esta semana vai esta aqui e semana que vem vai a outra, tá? Se der, eu até passo a semana que é mais simples, mas eu não posso garantir. Então, mas eu farei. E também é modelos básicos, fáceis de vocês fazerem para vocês adaptarem. Lembrando sempre, pode utilizar o material que vocês tenham em casa, tá bom? A ideia daqui, vocês transportam para qualquer tipo de barra, certo? E também para tipo de máquina, ok? Então, vamos lá. Então, eu estou utilizando uma toalha branca, claro, né? Eu dizendo uma toalha branca, dá para ver, né? Enfim, a barra aqui que eu estou utilizando é digital. Se vocês forem, porque a barra digital não encolhe, tá? Se vocês forem usar o tricoline, então o que é que eu aconselho? Molha antes, tá? Deixa de molho na água, pode. Não vou, claro, colocar porcentagem, mas as coisas sempre são cores firmes. Mas isso não quer dizer que vocês não possam colocar um pouquinho de vinagre na água e deixar de molho uma hora, duas mais ou menos, tá bom? E ao secar, não espreme, não torça, pendura com a água toda. Então, chega, né? Chega de. Ok, olha aqui, ó. Eu vou começar nesta folha aqui. Eu vou utilizar dois tons de verde. Ah, deixa eu mostrar aqui, porque eu já fiz um lado. Ó, já tava esquecendo. Primeiramente assim, ó. Deixa eu mostrar aqui. Olha aqui, ó. Eu preguei, estão vendo aqui, ó? Eu preguei um pano de apoio. Vocês lembram que eu sempre falo desse pano de apoio? Esse pedaço de tecido que seja. Aqui é um TNT que eu costurei dobrado, tá? Vocês utilizam para poder colocar o bastidor. Olha aqui, ó. Certo? Então, é bom. Porque daí fica bem firmezinho, esticadinho o tecido. Ok, neste lado já tá preparado. Agora, olhem aqui, ó. Eu já, espera, vou colocar pra lá. Eu já, opa, aqui. Já bordei pra vocês verem. Ó, estão vendo? Então, aqui estão os botões. Eu vou começar por essa folha, tá? Rebordei o lírio, tudo em ponto de costura. E dei uns detalhes no pássaro. Daí vocês vão me acompanhando direitinho como eu vou fazer. Lembrando, vocês não rebordam aonde tem o perigo de deformar a expressão da serigrafia, da estampa, certo? Então isso daqui tem que tomar bastante respeito, porque o rebordado aqui é para valorizar o trabalho que já tem. Não é para suprir o que está feito, certo? Então, aí é o cuidado. Vamos respeitando já o trabalho de outros, que aqui teve tantas outras pessoas envolvidas. Então, não precisa. E não deve-se também, tá? Ó, vamos aqui. Vamos puxar a toalha. Olha aqui. Eu vou começar a costura aqui. Lembrando, ó, puxa o fio de baixo, segura. Agora nós vamos lá. Eu posso passar por cima, mesmo que aqui já estivesse bordado, eu poderia passar também da ideia de que ela está por cima ou por baixo a folha. Eu vou passar. Depois eu vou fazer o caule do botão por cima. Ó. Olha aqui. Então, venho aqui
ó, é costurado. Ok, estão vendo que eu deixei esse pedacinho aqui porque eu quero dar continuação no escuro para dar uma ideia de continuidade, tá? Ó, volto para evitar ficar cortando. Posso passar por cima ou aqui ó, já no ladinho. Aqui tá mais escuro, então não vou fazer. Eu vou dar uma costura. Ó. Não posso pegar pétala, vou acabar por aqui, ó. Isso daqui, só isso. No, estas duas folhas aqui, eu vou deixar para fazer todo com escuro. Agora, vamos capar os botões do lírio. Então, vamos lá. Viu que linda e maravilhosa fica? E é um trabalho rápido para fazer. Ah, ó, na outra toalha que da Hortência eu expliquei, não necessariamente vocês precisam colocar skip estreitinho, aqui ó, dá pra ver, não precisa, pode fazer todo o trabalho nele, pode só colocar aqui como acabamento ou bordado inglês, ou uma barrinha de tecido combinando com, fazendo um composé daqui, utilize o material que porventura vocês tenham em casa, certo? Agora vamos... Aqui, ó. Aqui eu vou dar um pouquinho. Olhem só. Eu quero dar uma sombra nesse calo. Então, eu vou dar, ó. O processo deste caule, deste trabalho, é como se vocês estivessem bordando. Só que vão fazer apenas o quê? Detalhes. Vamos no... Nos botões, aqui, ó, eu costuro, vou subir aqui, ó, porque, estão vendo? Pela estampa vocês percebem, aqui é um pedacinho da pétala do botão que está atrás. Então, eu vou vir aqui, vou fazer isso daqui, ó, bonito. É isso que eu chamo de valorizar a estampa, e vocês prestem atenção. Aqui também é a regra básica de ouro que eu sempre falo. Interprete, neste caso aqui, o desenho, certo? A figura. Interprete e faça, ó. Aqui eu posso criar uma. Ok. Venho aqui, ó. Ele tá aqui. Agora eu vou fazer o botão de cima, ó. Ó, aqui é uma pétala. Posso fazer mais costuradinho aqui. Viu? Ó, tá vendo? Aqui, ó, é deste botão aqui. Pode fazer verde escuro. Volta aqui. Vou fazer este botãozinho que está debaixo, ó. Aí só basta pegar aqui. Agora, venho. Vou fazer este aqui, ó. Trabalho um pouquinho aqui. Estão vendo aqui que a folhinha, ó. Vou trabalhar aqui. Ó. Só isso daqui. Ok. Aqui... Ó, é o pedaço desta ponta deste botão. Então, eu vou só fazer aqui. Vocês estão observando que eu passo de um para o outro, mas eu não cubro os detalhes do anterior ou do segundo. Vou, continuo, porque depois eu vou fazer um verde mais escuro. Ó, aqui... É a metadinha daquele lá. Eu vou fazer aqui, ó. Ó. Volto aqui. Agora vamos neste botão. Eu quero fixar ele um pouco mais. Eu posso fazer isso aqui, ó. Ó, aqui, ó.
botãozinho aqui. A borboletinha, aqui tá o pedacinho do corpinho da borboleta, eu não passo ali. Ó, vou deixar aqui. Ok, aqui agora então, eu pulo a linha, cortei, vou fazer isso daqui, ó. Aqui eu vou fazer o botãozinho aqui, ó. Como se ele tivesse umas folhinhas, tá vendo? Ó. Agora, passo aqui. Ó, aqui tem outro. Aqui a gente poderia, sabe o quê? Eu vou criar para vocês. Vou criar aqui como fosse folhinha. Então, eu venho só com costurinha no meio. Ó, aqui eu vou fazer outra folhinha. Porque como é um raminho, é um buquê. Daí, ó. Ó, tô criando folhinha, ó. Aqui vou colocar no meio para dar ideia da folhinha. Certo? Esta grande aqui, aqui eu vou criar tudo folhinha, ó. Dá pra ver bem? Deixa eu ver, dá, né? Ó, vou afastar a mão. Olha aqui, ó. Vou fazer folhinha. Faço um embezadinho só. Aqui, ó, outra folhinha. Vou até alargar ela um pouquinho, eu posso recriar, ó. Aqui uma folhinha. Já tá atrás de passarinho, então eu só faço ali, ó. Viram? Viu como é fácil? Agora o que eu quero fazer? Eu vou fazer com verde escuro, tá certo? Vou encerrar aqui, costuro. Então, o verde que nós usamos foi o 5060. Ele é maravilhoso. Agora, eu vou pegar este aqui, 5608. Lembrando, a linha que eu uso é a Lumina. E a toalha, essa trabalhada aqui, que o nome é Jaguar, é da Paletex. Olha. Oba, vira como eu coloquei rápido. Olha aqui, ó. Nós estamos por aqui ainda. Observam aqui. O desenho tá aqui em cima. O que é que eu vou fazer? Eu vou encostar aqui, porque aqui eu tô dando como um acabamento, um detalhe. Como se o ramo estivesse saindo de dentro daqui. Ó. Ó, uma outra coisa para quem também tá vendo e quer mais detalhes. Estão vendo, no começo aqui, eu puxei o fio branco, porque ele estava solto. Fio branco da bobina, eu utilizo, quando é para bordar desta forma, eu utilizo só a cor branca. E vocês podem pegar qualquer marca, seria o número 120, que se usa para Norvelok costura. E aqui não ocorreu, por quê? Ele está preso na bobina, porque vocês viram que eu só estou passando de um lado para o outro, tá bom? Ó, costuro um pouquinho, agora eu corto a ponta, não deixa bagunça. Ó, aqui eu vou fechar bem por causa do azul. Para cá eu vou só sombreando, ó. Olha aqui, ó, um detalhe aqui. Lembram aqui? Ó, vou passar por cima, vou fazer aqui, ó, é a septa ou ó, o calicizinho. Posso matizar para dar volume se eu quiser, ou ponto costura.
Volto aqui, olha aqui, ó. Aqui tem um raminho. Aqui tem outro, vai lá. Agora, ó, faço isso aqui, ó. Cálicezinho, uma meia luazinha. Ó, e vou, faço costura. Olha aqui. Aqui, a pontinha ali. Vou lá em cima. Viu que eu caminhei com a cor anterior, isso eu posso fazer. Ó, aqui ó, é a mesma coisa, mas o que eu vou fazer? Eu vou fazer só costura pra unir ali, ó. Ó, venho aqui. Se eu quero que realce mais, então eu vou fazer, ó, matizadinho ou pontinho cheio. Volto. Pra tá trocando. Ó, observe o que é que eu vou fazer, ó. Aqui, ó, vou trabalhar um pouquinho, ó. Só um pedacinho onde já estava a divisão da folha. Aqui tem um outro caule que deve ser naquelas folhinhas lá em cima. Então, eu venho primeiro neste aqui, que é ali, ó. Posso, ó, trabalhar mais. Agora, venho aqui, volto. Vou fazer este aqui, ó. Volto. E arremata aqui. Certo? Ó, estão vendo que eu não estou descaracterizando os detalhes, eu estou enriquecendo. Ó, agora vamos aqui. Eu não vou passar o escuro muito aqui, ó, estão vendo? Para não haver a mistura, então vou deixar a sombra. Trabalho subindo um pouco. Lembram, né, que eu disse que eu ia misturar. Ó. Só aqui. Viram? Ficou uma parte mais clara. Agora vamos para a outra. Depois eu corto o fio. Ó. Também não vou eliminar ali. Eu só venho para escurecer aqui a lateral. Viram que linda que ficou? Maravilhosa, né? Ó, o caule vem aqui, ó. Esta folha. Lembram de caule, ó? Um pouco mais escuro que eu ia fazer. Esta aqui, vamos lá em cima para dar uma fixada. E agora só aqui, ó. Então, gente, aqui está neste primeiro momento a parte do nosso
customizando, enfim, rebordando a parte do verde, certo? Daqui a pouco nós vamos fazer o lírio, ok? Um beijo, tchau, tchau, fiquem com Deus e se cuidem, tá? Ele tá até aqui.